Muito empolgado, tenho certeza que a gente vai ser muito feliz aqui. Emocionado, responsabilidade grande de estar aqui numa grande instituição, o Cruzeiro, e tenho certeza que vou ajudar o Cruzeiro a conseguir seus objetivos aqui. Agora a gente chora. Ah, obrigado. Obrigado. A esposa e pra Maria. Ah, pois obrigado. Em casa você abre, tá? Ah, muito obrigado. Muito obrigada, carinho. Mesmo. E... volta junto aí. É...
causa do sinal mineiro, mandou você um abraço muito grande. Ah, tá. Falou pra gente cuidar de vocês aqui. Tá, pode deixar. Boa tarde. Boa tarde. Obrigado. Primeiro, muito feliz com toda a recepção da nação cruzeirense, com respeito, carinho e com certeza muito motivado para esse novo desafio. Muito feliz de chegar aqui, conhecer tudo aqui. A gente veio treinar algumas vezes aqui, mas conhecer mesmo por dentro e fazer parte desse novo ciclo, fazer parte da história do Cruzeiro. E estou muito confiante, motivado e tenho certeza que nós vamos construir uma grande história aqui no clube. Ah, feliz, né, com a grande recepção que eu tive aqui e acho que cabe a mim agora trabalhar para ajudar o Cruzeiro, para ajudar o time a cada dia ser melhor. Então estou muito, muito confiante e com muita vontade de poder treinar já e vestir essa camisa e me dedicar ao máximo para ajudar o Cruzeiro a estar entre os melhores.